Você não vai precisar de churrasqueira para fazer churrasco na sua casa. Essa dica me surpreendeu, porque eu faço churrasco dentro de casa. Churrasco feito com carvão na panela de pressão. E vamos começar usando papel alumínio. Você vai precisar de duas partes. Com essas duas partes, vamos colocar uma em cima da outra, formando uma cruz. Agora, acrescente um montinho de carvão. É o mesmo carvão que você usa aí na sua casa, só que vamos usar na panela de pressão. Super diferente, né, pessoal? Não precisa de muito carvão, essa quantidade já é o suficiente. Agora vamos fechar o nosso papel alumínio e vamos colocar dentro da nossa panela de pressão. Lembrando que precisa ser duas folhas de papel alumínio, tá, gente? E você pode ficar tranquila que a sua panela não vai sofrer nenhum tipo de reação. Agora, pessoal, vamos temperar a nossa carne. Aqui eu usei 1,5 kg de costela. Eu temperei com sal específico. Mas você pode temperar com sal grosso mesmo. Galera, eu sou o Luan e estou fazendo essa receita de São Paulo, capital. E vocês estão assistindo esse vídeo de onde? Diz aí abaixo onde que minha receitinha chegou. Eu vou mandar um abraço muito especial para vocês. Depois de salgar a carne, vamos colocar a nossa costela dentro da panela de pressão, em cima do carvão embrulhado com papel alumínio. Eu tenho certeza que depois que você fizer desse jeito, você só vai querer comer churrasco na panela de pressão. Pessoal, fechei a panela e deixei no fogo por aproximadamente 50 minutos. E olha só, aqui já se passaram 50 minutos. Agora eu acrescentei algumas batatas para ficar especial o nosso churrasco. Agora vamos fechar novamente e deixar por mais 15 minutos para assar as nossas batatas. E pronto, galera! Já passaram ao todo os nossos 65 minutos e o nosso churrasco já está pronto. Olha só que maravilha! Fica realmente impressionante. O gosto fica uma maravilha e eu nunca tinha imaginado em fazer um churrasco dentro de casa e ainda por cima na panela de pressão. Agora eu só quero comer assim, porque é super prático e fica um gosto divino. Galera, eu quero aproveitar para passar uma dica para vocês. O Facebook só está mostrando os nossos vídeos para quem está interagindo com a página. Então você quer continuar recebendo os nossos vídeos e dicas em primeira mão? Comenta aqui abaixo e compartilhe esse vídeo com seus amigos. Assim o Facebook entende que você está gostando das nossas receitas. Eu vou passar na farofa para dar um sabor a mais e aproveitar esse churrasco com todos aqui em casa. Espero que tenham gostado da receita e dica de hoje. E agora eu vou voltar lá para os comentários para te agradecer por ter comentado e compartilhado essa receita de hoje. Um grande abraço a todos e até a próxima. Tchau, tchau!